complicado. Agora tá ligado. Você tinha desligado ele. Em cima tá escrito off, embaixo tá escrito on. Tava desligado. Em cima que é off. Se acabar o seu morel. Tava desligado, meu amigo. Aí você não ia falar com ninguém. E quem que você tá guiando, mano? Ah, vai se lascar, velho. Eu quero levar da torre, menina. Salve, salve. É, agora é hora de mudar e aí, Pablo? Eu vou te ir no de passa, mas lá no mid. O trash tá lá no mid. É só puxar o wave. Começar aqui, galera, o My Club aqui, eu não gosto de jogar. Vou ver se eu aprendo a jogar nesse My Club. Vamos ver, né? Eu já tava dando umas treinadas aí, mas... Vamos ver se vai dar certo. Vamos ver como é que tá o nosso time aqui, galera. Porque vai cair outro tour de qualquer forma. Para de me pegar. Moleque idiota, mano. Que isso aqui, mano? Ah, sim. Tá barato. Pode ser, tá? Eu também não sei direito, não, Pablo. Mano, os caras estão usando cocô, velho. Estão perdendo e ia pra jungle e entrando no. Andando
entrando na jungle dos caras, né, no escuro, velho. Agora perdi o copo da fé. É o Fizz aqui, pega ele. Qual vai ser? Deve ser o DVD, né? Vamos lá, galera, como é que funciona isso aqui? Porque não sei como é que funciona. Vê, né? Pegando os recursos aqui. Plano de jogo. Treinamento, que como é que é esse negócio de treinamento aqui? Ah, tá. Aqui você vai upando sua galera. Foi pra 81. Cuidado aí, gente. Eu acho que aqui é também pra mim, ó. Tem 3. Assim, se tivesse dado uma criatura, eu tava com a base. Eu tive que tomar uma base dos caras aqui, ó. Zom Pirata, valeu pelo like, seja bem-vindo. Mano, porra, desse cara aí, aí o que você tá fazendo? Eu tô tentando forçar ela, é uma das mais fortes. Vido, pedra, o cara, ele vai... Vamos ver o que vem nesse trem aqui. Pelo jeito é zagueiro. Miller. Idiota, mano. Agora eu tô precisando de coelho. Engraçado. Ficou bom. Tá
daí, Sussu. Sai daí, Sussu. Calma, mano. Então, Miriam, olha o feedback aí, se tá pelo áudio aí, vê se tá bom. Eu vou cair pra todo mundo, velho. Só que os caras não. Tá me ouvindo direitinho, hein? Hein, pirata? Ih, aí fala tu, esse aqui foi com o Miriam. Com uma qualidade maior. Ô, velho, agora eu posso vender energia, eu não posso? Ou não? Ué, se você tiver forte, teria que fazer militares, se você não tiver. Ah, eu tô forte, mano. Eu só corrijo aqui, ficou de cabeça pra baixo, não gostei, não. Ficou meio de lado, é, aí ficamos pra ver. Deixa eu te mostrar aqui, ó. Não, não, não. Ah, não, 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 ah, lá, ficou meio de lado, galera. Ah, não. Lá, lá. Aí você, não, você, né? Você até contou assim fora, mas a música ficou boa. Ah, não, não, não. Aí, ó. Mano, ah, quebrando. Tá boa, tá. Agora tem que ter. Vem cá, fala o preço, não, mas. Tem que ter. Agora eu vou arrumar uma coisa, ver se foi ali, não gostei, não. Ué, foi de lado, né? Vou esperar converter mais, agora eu virei. Meu Deus, a base tá caindo. Cartinho, hein? Você fica um bando pescoço, você não vai gostar, não. É, não é? Cabeça tá baixo, né? Ninguém merece. Anda comigo aqui, cara. Será que ele veio, Leonel Messi? Sempre eu usei pra trás dele porque ia voltar nele, velho.
Na época eu coloquei todos aí, eu só não troquei o meu ficou da Abel lá, até hoje. Até hoje vou dar da Abel aqui. Só tem preço. Opa! Olha a magia do replay. Calma, cuidado, você vai ser. Vai subir. Calma. Olha o que você quer entrar em mim. Quase que eu mato o Trace. Calma que agora que tem pistola. Agora que o negócio fica feio. Hora de brincar. A mulher dá um quê? É que.
aqui, ó. Como você está, né? Matei a Ash? Ash? Cadê Ash?
Só o milho ia levar essa torre. Se o time tá batalhando todo, tudo faz tempo. Exatamente. Ó, o David fez. Não tem como, velho. Nossa, os caras estão alto demais. O David tava muito forte. Não, tanta defesa que ele tinha mais. Nossa. Ó, oh, dentro da base ele tá morrendo por aí. Dentro da base. O cara tá dentro da base. Uff, é uff, né, velho? Vou jogar só mais um uff e não vou passar em casa. E já deu pra aquecer os dedos. Certeza, e a descer no UF é roubado porque vai aumentando o tempo e as ganhas mais vídeo. Ai, menos, é o caso. E mais você. Não, mano! Olha o Fizz, viado! Olha o Fizz, mano! Mas tem um pouquinho de emblema. Ó! Aí eu gostei. Ah, o time morreu todos. Primeira do dia. Baú. Nossa, ó! É assim mesmo, já vai ver a cara. Ah, velho. Tem que dar pra montar aqui. 10 balas. Vai pegar um alvo, hein? Só que eu montar, ó. E aí? O que ganha isso tudo, né? Ufa, bom, ganha você. Você tava aí, já porra do game, mano. Só brincando de chaval. Será que a gente dá uma? Easy boot. Quê? A gente mandou easy boot. Ah, tá o easy boot. Nossa senhora, faz visão seu bot, cara. Puta que pariu. Nem foi carregado pelo Fizz, não. E o caso, não. Acho que eu vou pegar só um smite aqui, só pro Fizz. Obrigadão. O pé de troco, fez essa coisa. Ficou 10 reais, se não me engano. Pelo Casiz e o Kiz, só pra me fazer a jogada. Mano, matava ela com o EQ, tá ligado? Matava ela. Ai, ai. Os caras com a camisa do nada vão pra cima de um Kha'Zix, mano. Aí do nada aqui tem os caras vão pra cima de. Ah, velho, sei lá, mano. Os caras é muito bom, cara. Sabe a hora que eu vou jogar? Peguei essa. LC de. Mano, 25 reais pra cada, não, mano? Tem só os 10. Se você mexer nesse trem aqui. Eu sou Milton Leite e trago aqui para vocês os comentários de a inconfundível voz de Mauro. Cabelos ao vento, Pete. Pois é, Milton, você lembra daquele comercial antigo? Minha voz continua a mesma, mas os meus cabelos, quanta diferença. Alô, meus amigos, um grande abraço a todos. Hoje, sem dúvida, teremos um jogaço aqui. Estamos só esperando que as equipes entrem em campo, o que deve acontecer dentro de alguns instantes, antes de começar a nossa transmissão. E jogam hoje Atlético Mineiro e Brasil. Opa, o jogo já começou, hein? Os caras estão rápidos, nem deu tempo de eu falar. Então eu pergunto. Quem vai dizer, agora eu se consagro, Mauro?
Ele joga cada vez melhor, cada vez mais veloz, cada vez mais goleador ou preparando jogadas para os companheiros. Que jogador que é o ponta brasileiro do Douglas Costa? Interessante. Levantou bem, subiu alto e tocou de cabeça. Atlético Mineiro! Finalmente aconteceu o primeiro gol do jogo. Subiu bonito e cabeceou com os olhos abertos. Você quer ver uma cabeçada perfeita? É essa. Olha a frieza que o cara teve para marcar o gol. O pessoal começando a trabalhar cedo hoje. Chegou junto, conseguiu um gol para a bola. Vai mandar uma paulada dali. Maravilhosa defesa do goleiro. E esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Saltou e tocou de cabeça. Foi uma boa finalização. Não entrou por pouco. Perderam outro gol, igualzinho ao outro. Está pressionando, está criando boas oportunidades. O gol está bem próximo, está maduro, mas você sabe como é que é o futebol, né? Aquela coisa do quem não faz toma, quem não faz leva, tudo aquilo que você já sabe, mas parece que esse time não está querendo aprender. Bola para fora. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. O Bandeira mandou seguir. Recebeu, mandou dali mesmo. Por muito pouco. Mandou uma bola pro ataque. Higuaín é o nome que está na boca do povo. A chance de ele entrar durante o jogo é muito grande, para não dizer que ele já merecia ser titular. Está tudo fechado por ali, tem que jogar pelas pontas. Meu Deus, os dois times estão apanhando. Pode pintar o gol. Meteu uma linda bola. Miller mandou uma bola milimétrica. Pegou toda a defesa desprevenida, mas na hora da conclusão o jogador se afobou e acabou desperdiçando uma grande chance. Bale. Morata. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Não tem impedimento, segue o jogo. Cruzou. Tanta gente lá dentro da área e o cara cruza desse jeito. Muita movimentação lá na frente. É isso, dá pra ver que alguns jogadores estão indo mais pra dentro da área pra receber a bola. Morata, meu Deus! Tocou! Gol! O time voltou pro jogo, parece que eles acordaram. Perfeito momento do passe e também de quem recebeu a bola, que estava em posição legal. Bela jogada do Morata. Gol de empate, eles voltaram pro jogo. Pra se saber se eles vão tentar virar. Jogou a bola lá pela ponta. Vai pro meio da área. Ganhou por cima, de cabeça. O lugar tava certo, mas a cabeçada errada. Brasil. Por enquanto tá se livrando mais da base da sorte do que da competência e da capacidade. Foi uma grande jogada pelo fundo, um belo cruzamento. Dessa vez a bola não entrou. Não sei até quando. Recebeu a bola. Só tem ele, Morata. Gol do Brasil! O time virou. Agora o importante é ajustar as coisas. Um gol com muito estilo. Golaço. Podia ter o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente do clube. Qualquer um não tinha como pegar essa bola. Milan! Que linda medida de bola!
Essa linha de impedimento foi a própria linha burra. Deixou o cara livre, mas ele não soube fazer disso um gol. Vestergaard. Sankari. Miller. Sankari. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Abriu na ponta. Escapou legal, lindo lance. Saiu a bola. Miranda. Olha que velocidade tem esse. É agora! Caraca, vai sair o chute! O toque, gol! Opa! Que beleza! Um gol atrás do outro! Alguém vai dizer que o cara foi fominha, mas pera lá, driblou todo mundo, entrou e fez o gol, que golaço! Isso mesmo, tem que fazer tudo sozinho mesmo. Esse é o terceiro gol feito com estilo. Ninguém faz tanto gol por acaso. Ele está merecendo ficar com essa atuação para a história da vida dele. Segue o jogo. Agora dois gols de diferença. Mesmo vencendo por dois gols de vantagem, eles querem muito mais. Olha o chute. Ah, vai. Gol! Parece que não acaba mais. Que goleada! Porteira aberta, está saindo um gol atrás do outro. É outra lição de contra-golpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Fiquei com a impressão de que não foi falta, mas o juiz marcou. Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. São 45 minutos para mudar o panorama do jogo. Costa. Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Tem gente nova em campo. Substituição aí no time. Costa. Lá vem Morata. Kagawa. Witzel. Morata. Meio. Meteu a bola pro cara correr. Lá vem a bomba. O toque, gol! A vantagem só.
só aumenta, sem dó nem piedade. Essa aí até eu, hein, que não jogo nada, fazia esse gol. Na cara do gol, você acha que ele ia errar? Ele não para mais de marcar. Agora são eles que vão comemorar a vitória. Kagawa está sofrendo uma marcação implacável. Agora vai ser assim, para ser moderno. Lá vem a bomba. Passa longe à esquerda do gol. É aquela história, né? Quando a água bate no queixo, é melhor bater para gol de qualquer lugar. Se entrou na bola, o time de meta acabou dando para o adversário. Passe para frente. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Agora o time tem que partir para cima mesmo, né? Perdido por um, por dois, por três, por mil. Acompanhe o relator caríssimo Milton Leite. Maradona resolveu abrir o jogo. Morata. Agora se caprichar nesse contra-ataque vai ficar legal. Jogada pela lateral. A defesa está toda aberta da... de cabeça. Gol! Tem mais uma grande jogada no que já era incrível. Olha, Milton, eu não esperava uma goleada como essa, mas tá no script aqui, eu vou falar. No fundo, os caras estão jogando demais mesmo, estão jogando mais do que imaginava. Agora sim, a fatura parece liquidada. Pegou o chave. Costa, meteu pra fora. O técnico ainda tem duas alterações para fazer. Vem o passe. Fagner. Tentou o companheiro mais adiantado. Espetáculo de lançamento, hein? Gol, não tem mais zaga. Grande chance para finalizar. Espetacular, Bale. Você tem que sempre respeitar.